Bueno, moçada, mais um programa sem alambrado pela sua Lagoa TV. Um programa para quem gosta da cultura gaúcha. Um programa para quem vivencia o campo, para quem mesmo na cidade lembra da estância, lembra da querência. O nosso programa hoje, lhes digo, é flor de especial, como muitos que a gente já teve. Nosso programa hoje traz uma convidada que eu tenho um carinho muito grande, um respeito enorme, uma admiração maior ainda. A nossa convidada hoje é a minha querida amiga Neila Santos. Como é que tu tá, minha amiga? Tudo bem? Tudo bem, Marcos. É um prazer muito grande estar aqui contigo no Sem Alambrado, que eu acompanho sempre. Quero cumprimentar, todos que estão nos assistindo. E a honra e o prazer é todo meu de estar aqui contigo. Neila, tu sabe que eu queria te trazer aqui já não é de hoje. Eu estava na minha agenda, fazia horas e não se enquadrava. Mas eu estou muito feliz que tu veio agora. E eu quero dizer para vocês, meus amigos, que a Neila tem uma cultura bárbara, um conhecimento muito grande, é poetisa, é uma pessoa que conhece as palavras, é uma pessoa que atrás de um microfone fica maior ainda, porque ela sabe como lidar com as coisas, ela tem todo o conhecimento que é necessário. Então, por isso, essa minha admiração, esse meu carinho tão grande por ela. Neila, tu escreve há muito tempo? Pois é. Diante de tudo isso agora que tu disseste, eu já fiquei assim, encabulada aqui, Mas te agradeço, assim, Marcos. Mas eu escrevo, assim, desde que eu me lembro que eu escrevo, eu escrevo. A veia poética já pintou. Vem. Então, eu escrevo assim, eu acho que eu aprendi a escrever mesmo lá com uns 8, 9 anos, e eu me lembro que eu já escrevi uns versinhos. E dali para cá, eu vim... Assim como a gente vai crescendo, amadurecendo, isso também vem crescendo, vem amadurecendo dentro da gente. E eu sempre digo assim que os nossos sentimentos, a nossa forma de sentir vai se aprimorando também. Sensibilidade, A sensibilidade vai ficando, nós vamos pegando aquele feeling de todas as coisas para escrever. Então, eu sempre digo que os meus poemas, eles são de parto normal. Uhum. Eu não fico 2, 3 dias escrevendo um poema. E eles nascem prontos, eles vêm prontos e eu jogo no papel, escrevo onde eu estiver, em qualquer lugar e ficam. E Neila, tu tens uma linha assim que tu segue ou tu atira para vários segmentos? Não, eu sou bem eclética. Tu sabes assim que quando eu comecei a escrever, como eu disse, a gente vem amadurecendo. Então, quando eu comecei a escrever, claro, quando bem jovem, eram aquelas poesias românticas, aquela linha mais lírica. Depois, não. Eu já escrevo, às vezes, inclusive, com cunho político. Que bacana. Então, o sentimento vem e brota de qualquer coisa. E tu teria alguma coisa assim, vamos dizer, não que seja uma obrigação, mas que o Sem Alambrado possa dizer que seja mais ligado ao campeiro, ao gauchismo, para dizer para nós agora? Tenho sim, até porque eu tenho este meu lado bem gaudério, eu tenho esse lado bem gaudério, fui criada para fora, na fazenda, sempre gostei de CTG, enfim. Tenho esse lado bem campesino que me fez com que gostasse de escrever das coisas do campo, Ok, então diz para nós aí, por favor, Neila. Minha essência. Minha essência vem do campo, onde meus olhos perdem-se no verde dos pastos, nos cachos dos arrozais, no vai e vem dos trigais, no galope da cavalhada. Minha essência vem do gado da invernada, das ovelhas no potreiro, das mangueiras e tropiadas. Ah, minha essência, o que me faz ser eu, o que firmou minhas raízes, o que formou meu perfil de mulher que não tem medo da luta, que encara a vida de frente, que criou os filhos sozinha e hoje tem orgulho de vê-los trilhando seus próprios caminhos com a herança do meu amor. Minha essência vem de meus avós,
daquilo que eles me ensinaram a valorizar e a respeitar. A minha alma vem do campo, sim. Vem da gadaria. Da gadaria vem a minha força. Dos arrozais vem a minha delicadeza. Do bater de cascos dos cavalos fiz minha persistência em sempre seguir. E dos trigais dourados vem a minha poesia. Mas que poesia maravilhosa! Meus parabéns para Neila. E digo para você, meu amigo, que fique com a gente e até o próximo programa, se Deus quiser. Um grande abraço!